Olá, meus amores, bom dia, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Vamos para mais uma aula de matemática, vamos lá? Gente, nós vamos iniciar pela nossa correção, pela ficha de atividade, certo? Vamos finalizar o conteúdo de sequências, certo? Em seguida, nós vamos para um novo conteúdo, ok? Vamos lá? Gente, na ficha de atividade, a tia Marcela tinha passado para vocês a página 55 e ficou faltando a página 56, certo? Tia Marcela não tinha passado antes, por quê? Porque esse conteúdo já ia abranger o conteúdo que nós já estamos estudando hoje, tá bom? Então, no dia que a tia Marcela passou a 55, não ia ficar bem misturar os dois conteúdos sem vocês terem revisado e dado uma olhada nesse conteúdo antes, tá certo? Então, vamos lá. As operações de adição e subtração podem ser realizadas com o uso de uma reta numérica. Resolva cada operação e mostre na reta o que foi feito. Então, vamos lá. Nós temos na A, 9 menos 5. Então, primeira coisa que você vai fazer, você vai lá trabalhar com 9, certo? Aqui ele não está mostrando 9. Então, você foi lá, pegou o 9. Como é menos, a gente tem que voltar. Certo? Então, a gente vai contar quantos? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Certo? Então, sabemos que o resultado é 4. Ok? Agora, vamos para 22 menos 10. Na B, 22. Primeiro número que eu vou trabalhar é o 22. Então, eu vou lá na reta, vou lá e circulo 22. Agora, eu vou trabalhar com 10, não é verdade? Então, eu trabalhando com 10, então eu vou voltar, porque não é menos, certo? Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, certo? Então, o resultado é o 12, ok? Certo? Da mesma forma, na C, você vai lá no 25... Certo? E você vai voltar quantas casas? 7. Voltar porque é menos, tá bem? Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Opa, gente, desculpa. De novo. São só 7, tia Marcela. Vamos no 22. 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pronto. Então, a resposta é 18. Ok? Tia Marcela vai apagar, pois tenho que subir, tá bem? Vamos lá. Na D. Na D, 19, que é esse, menos 4. 1, 2, 3, 4. 4, não, tia Marcela. 4 são esses, ó. 1, 2, 3, 4. Ok? Chegou ao 15. Então, 19 menos 4 é 15. Certo? Ok. Vamos agora para a próxima página 56, não é isso? Pronto, na página 56 já fizemos, vamos para a página 57. Sequências revisões de conteúdos. Primeira questão, as operações de adição e subtração podem ser realizadas usando uma reta numérica. Resolva cada operação mostrando na reta o que foi feito. Então, vamos lá. Eu tenho na A. Pronto. Na A, eu tenho 6 mais 3 mais 3. Então, como é mais, eu vou pra frente, certo? Eu tenho 6, trabalhei com 6, certo? Com mais 3. 1, 2, 3. Certo? Mais 3. 1, 2, 3. Cheguei no 12. Então, eu sei que o meu resultado é 12. Agora, vamos para o 7. Peguei o 7, que é o de início, certo? Mais 4. 1, 2, 3, 4. Certo? Mais 1. Qual o resultado? 12 também.
Certo? Agora eu vou pegar o 12. 12, certo? Mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 18. Mais 4. 1, 2, 3, 4. Minha resposta é 22. Certo? Ok. Agora vamos para D. Vou pegar o 10. Peguei o 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 3. 1, 2, 3. Minha resposta é 23. Certo? Ok. Deixa eu te amassar ela apagar. Pronto. Vamos agora para E. Na E, 11. 11 mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Certo? Mais 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Minha resposta é 24. Tia Marcela, eu tenho que fazer essas ondinhas? Sim. Certo? Vou pegar agora o 12. Vamos prestar atenção o sinal, tá certo? Aqui nós vamos voltar porque é de menos. Então vamos lá. 1, 2, 3. Então é 9. Ok? Certo, galerinha? Vamos para a próxima página. Na página 58, certo? Página 58. Desenhe quatro retas numéricas de 1 a 10 com intervalo de 1 centímetro para realizar essa atividade. Você deverá utilizar uma régua. Depois, use cada reta numérica para resolver as operações a seguir. Então, vamos lá. Na A, ele está pedindo para você desenhar as retas numéricas. Então, vocês vão desenhar quatro retas, certo? No caso, na A é 8 menos 5. Você desenhou a reta, começa do zero, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Tia Marcela tá fazendo bem apertado por conta do espaço e por conta do tempo. Aí vocês tem que fazer de um centímetro para o outro, tá? Aí você vai aqui, ó, da mesma forma. Pegou o 8, olha o sinal, menos. Então, eu vou ter que voltar. 5, né? 1, 2, 3, 4, 5. Qual é a resposta? 3, certo? Vamos para a B, da mesma forma. Desenha. Pronto. Aí agora você vai fazer o quê? Você vai pegar o 10, certo? De início. E vai voltar 8 casas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Qual é a resposta? 2. Certo? Ok. Vamos para C. Da mesma forma. Desenha bem bonito. Com o auxílio da sua régua, tá? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, vamos lá. Nascer 2, de início, 2, mais 3, 1, 2, 3, mais 1, minha resposta é 6, ok? E na D, da mesma forma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá. Agora é 4 mais 1
Mais três. Um, dois, três. Minha resposta é 8. Certo? Ok? Pronto. Realizado essas atividades da ficha de atividade, agora nós vamos para nosso livro. Certo? Deixa a tia Marcela apagar. Vamos para o nosso livro. No nosso livro, certo? Na página 86, fala o seguinte: a seguir há uma tabela de adição. Siga a pista abaixo para consultá-la. Exemplo: se você quer conferir o resultado da operação 3 mais 6, faça o seguinte: localize a coluna que há, em que está o número 3, siga com o dedo até chegar à linha do 6, o número no qual você parar o dedo é o resultado, certo? Seguindo essa ordem. Agora que você já viu como localizar os números na tabela, resolva as adições a seguir usando a tabela da página 15 do material de apoio e complete os espaços abaixo com os resultados. Então, vocês vão lá no material de apoio de vocês, certo? Porque aqui no meu livro digital eu não tenho. Tá bem? Aí, então, vocês vão... Ela é só para ajudar, auxiliar nessas respostas, tá certo? Vamos lá. Na A, deu quanto? 6, né? 2 mais 4 é igual a 6. Na B, 3 mais 5 é igual a 8. Na C, 6 mais 4 é igual a 10. Na D, 6 mais 1 é igual a 7. Na E, 5 mais 3 é igual a 8. E na F, 4 mais 2 é igual a 6. Ok? Vamos passar para frente. Tia Marcela, a senhora já apagou, ainda estava corrigindo. Dá uma pausa no vídeo, tá bom, galerinha? Descubra se as situações abaixo são adição mais ou subtração, que é o menos. Escreva o sinal correspondente em cada uma delas. Então, vamos lá. Na A é mais. Na B é mais. C, menos. D, menos. Na E, menos. F, mais. Na G, menos. Certo? Ok. Vamos para a próxima. Ainda ficou faltando H, né? Pronto. Na H é mais. Sétima questão. Resolva a situação. A seguir, escreva a sua resposta. Então, vamos lá. A regra é mais 3. Qual é a cor do caminho que devo seguir? Gente, esse aqui é... Lembra da sequência? Mais 3. Então, 4 mais 3 é 7. 7 mais 3 é 4? Não. Então, a gente já descarta a cor azul. Vamos para a amarela. 1 mais 3 é 4. Até aí, tudo bem. 4. 4 mais 6, 4, 5, 6, 7. Não é, então descarta. Então, o que sobrou foi o verde. 2, 2 mais 3 é 5. 5 mais 3, 8. 8 mais 3, 11, né? 11 mais 3, 11, 12, 13, 14. 14 mais 3, 17. Então, a cor é a verde. Aí você vai lá, escreve a cor verde, certo? Ok. Certo, galerinha? Agora, nós vamos para a reta numérica. Vimos anteriormente como organizar os números em sequência crescente e decrescente. Sequências de 2 em 2, de 3 em 3, de 5 em 5, etc. Agora, você estudará mais uma forma de organizar os números em uma linha... em uma linha chamada reta numérica. Justamente é o que nós fizemos lá na ficha de atividade, certo? Então, vamos lá. Resolva as adições na reta numérica e escreva o resultado de cada uma delas. Então, vamos lá. Na A, 3 mais 10, não é isso?
3 mais 10, então, da mesma forma, você vai pegar o 3 e vai para frente, porque é mais, certo? Você vai 7 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Qual é a resposta? 10. Certo? Agora, de novo, vamos agora com o 6. Vai quantos para frente? 8, porque é mais, né? Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Igual a 14. Ok? Agora, vamos para a C. 9. 9. Quantos vamos mais para... Quanto vamos à frente? 9. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 18. E agora, 12. 12 mais 5. Então, vou 5 vezes, né? 1, 2, 3, 4, 5. Resposta, 17. Certo? Muito fácil esse conteúdo. Gente, qualquer conteúdo acaba sendo fácil quando você pega muito rápido. Quando você pega o que você entende, compreende, acaba sendo muito bom, muito fácil. Certo? No instante vocês acabam dominando, tá bem? Então, vamos lá. Na página 90, fala o seguinte. Resolva as adições na reta numérica e escreva os resultados de cada uma delas da mesma forma. Vamos lá? 5, peguei o 5, mais 2. 1, 2. Circula, tá bom? Para vocês não se perderem, tá certo? E porque também tá dividindo aqui, tá bom? Mais 2. 1, 2. A resposta é 9. Agora vamos para B. 1 de início. Mais 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Resposta é 13. Ok? Agora vamos para C. 4. 4 mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Resposta 14. Certo? E para finalizarmos as nossas correções, certo? Vamos para a página 91. Na página 91, vamos lá. Resolva as subtrações na reta numérica e escreva os resultados de cada uma delas. Então, vamos lá. 8 de início, 8... Menos 3, menos. Então, quando é menos, é voltando, tá certo? 1, 2, 3, certo? Então, a resposta é 5, ok? Agora, vamos para o 14. Achei o 14 bem aqui. Menos 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bem aqui, ó, certo? Então, a resposta é 5 também. Ok? Vamos para a segunda questão. Na segunda questão, descubra as operações representadas nas retas numéricas a seguir. Na A, então, na A eu vou trabalhar o primeiro número. O primeiro número é o 12, certo? Primeiro número é o 12. Menos, porque eu estou voltando, certo? Gente, desculpa, não é o 12. Por que, tia Marcela, que não é o 12? Porque a reta, ó, tá vindo pra cá e tá apontando a setinha. Então, não tem como ser o 12. Se fosse o 12, a setinha era pro outro lado, tá certo? Então, é o 3, né? 3 mais... Quantas vezes foram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mais 9, que é igual a 12, certo? Agora, que é voltando, certo? Aqui, 9 menos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Menos 7, que é igual a 2. Pronto. Realizada nossas atividades. Agora, nós vamos para o próximo capítulo, certo?
Nós vamos para o próximo capítulo. Agora nós vamos para o nosso novo conteúdo, certo? Só um minutinho. Nós vamos para o nosso novo conteúdo, aprendendo a multiplicar, certo? Vamos lá. Multiplicação e divisão. Eita! Nesse capítulo você estudará as operações de multiplicação e de divisão, certo? Como fazer para encontrar a quantidade total dos vasos sem precisar contar um a um? E aí? Vai complicar um pouco, mas aí a tia Marcela tá aqui para resolver todos os seus problemas. Aprendendo a multiplicar. Joana tem 3 coleções de bolas coloridas. Observe. Quantas são as bolas de cada cor? Quantas bolas existem ao todo? Nós podemos observar que ela tem... Nessa coleção são 3 cores variadas, né? Porém, no mesmo sentido, tudo bola. Usando a adição para resolver o problema, podemos somar a soma da quantidade de cada coleção de bolas. 4 mais 4 mais 4. Então, temos 12, certo? 4 mais 4, 8. 8 mais 4, 12, certo? Quando lemos uma adição em que as quantidades somadas, parcelas, são iguais, podemos substituí-la por multiplicação. O sinal usado na multiplicação é o X, certo? E lemos vezes. Na adição apresentada, o número 4 se repete 3 vezes. A escrita da multiplicação é 3 vezes 4, que é igual a 12, ainda usando apenas a simbologia matemática. Gente, o que ele quis falar foi o quê? Na adição, 4 mais 4 mais 4, certo? Que é igual a 12, certo? Agora nós vamos para a multiplicação. No caso, como é que vai ficar? 1, 2, 3. Então, aqui, eu vou representar por 3. Esse 3 saiu da onde, tia Marcela? Daqui, contei quantas vezes apareceu o 4, 1, 2, 3. Então, 3 vezes... Qual é o número que eu estou trabalhando? Não é o 4? Pronto. Que é igual a 12, certo? Então, novamente... 1, 2, 3. O 3 se repetiu quantas vezes? 3, não foi isso? Qual foi o número que se repetiu? Foi o 4. Eu coloquei o 4, certo? Nós vamos aprender, tá bem? Calma, não se desespere, tia Marcela, não entendi. A gente resolvendo essas atividades que a tia Marcela propôs para vocês, vai ficar bem melhor, certo? E com o tempo vocês vão aprendendo, tá bom? Vocês vão aprendendo. Com base nos desenhos, complete as frases abaixo. Depois escreva a adição e a multiplicação correspondente a cada situação. Então, vamos lá. Quantas laranjas eu tenho? Em cada cesta, há 1, 2, 3, 4, 5. Em cada cesta, há quantos? 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Certo? Em cada cesta há 5 laranjas, né? Então, temos 1, 2, 3. 3 cestas, né? No total são quantas? São 15. 15 laranjas. Na adição, fica como? Fica 5 mais 5 mais 5, porque não foi... Está representado por 3. Agora, já na multiplicação. Na multiplicação vai ficar como? 3. 1, 2, 3. 3 vezes 5. Certo? Ok, galerinha? Pronto. Resolvi, certo? Essa primeira e vocês vão dar continuidade. Tá certo? Vocês vão dar continuidade a essas questões. Vocês vão dar continuidade a essas questões, mas é basicamente isso, tá certo? Nós vamos aprender com calma, sem pressa, tá certo? E com
o passar dos dias, nós vamos aumentando a intensidade desses conteúdos. Porém, isso aí é o básico, tá bom? Então, eu espero que todos tenham entendido. E qualquer dúvida, você pode entrar em contato conosco para a gente poder auxiliar e ajudar todos vocês, tá bem? Um beijo e até a próxima.